E aí pessoal, vamos lá então, dando continuidade aqui então, a Master a gente finalizou a parte ali do ar-condicionado ontem, conforme vocês viram, né? Então esse carro agora ele não está funcionando o velocímetro, que a gente pediu para a gente dar uma verificada. E vai ser visto aqui uma questão de lâmpada do farol e também do farol de milha, né? Aquelas babaceiras de óleo que tinha embaixo, que eu mostrei para vocês, eu conversei com o cliente, na verdade foi de um vazamento do motor que foi removido, né? Porém o pessoal não tinha limpado, não tinha lavado ali e tal. Daí a gente já pegou, já fez uma limpeza ali. Já ficou bem bacana. Não vou poder mostrar para vocês porque eu já montei o protetor de cárter e de certa forma o acesso é um pouco complicado, tá? Mas caso o cliente autorize o reparo da parte do sensor de velocidade, talvez eu vou ter que remover de novo o protetor e aí sim, se possível, e se der tempo eu mostro para vocês como é que ficou tudo limpo agora, tá? Eu não lembro se no vídeo de ontem de fato eu mostrei o vazamento de óleo, mas no vídeo que eu enviei para o dono do carro eu acabei mostrando. Eu só não lembro se eu filmei com a câmera também, né? Bom, a gente recebeu esse Sandero, tá? Esse Sandero aqui, aproximadamente um ano atrás nós trocamos aqui a coluna de direção, que tinha estourado o rolamento, tá? O proprietário já é cliente nosso, já é o segundo serviço que ele está fazendo com a gente, que tecnicamente vai fazer, né? Eu estou montando aqui, elaborando um orçamento para ele. Esse carro está com 70 e poucos mil quilômetros, pelo que eu vi. Não, 90, desculpa pessoal. E pelo que a gente viu aqui vai ter que fazer uma revisão, limpeza de eletroinjetor, limpeza de corpo de borboleta, substituição de cabo e vela que ainda são os originais de fábrica, tá? E estou orientando o cliente para caso ele queira aproveitar já a mão de obra, né, para fazer uma regulagem de válvula, já que vai ter que remover a admissão. Tecnicamente vai faltar pouco, né, para poder de fato fazer a regulagem de válvula. Enfim, a Alexandra está entrando em contato com ele, autorizando, a gente vai ter vídeo desse carro, tá? Esse 30 aqui também veio de um cliente nosso que acompanha os vídeos, tá? Assistiu um dos vídeos da gente, é um vídeo que a gente tem lá uns 2 anos atrás, né? Onde a gente faz a troca da bucha da direção. Esse carro está com barulho ali na bucha, o cliente já comprou a buchinha na concessionária, a gente orientou ele assim. Até eu tentei comprar para ele, mas enfim, a correria aqui da oficina não deixou. E aí foi mais fácil ele mesmo ir lá e comprar, acabou comprando, pagou... não me falha a memória pessoal, mas foi abaixo de 50 reais, tá? A buchinha nova, original na concessionária, tá? Acho que foi 30 e alguma coisa, mas é nesse valor aí, depende muito de região, é claro, tá? Então a gente vai estar desmontando, fazer devidamente o diagnóstico para ver se de fato é a bucha mesmo, né? Mas normalmente sempre é ela, então a gente já se adiantou e pediu para o cliente comprar. Caso não seja a bucha, vai ser outra coisa que a gente também vai resolver, porém a bucha já fica guardada porque é um item que quem tem 30 normalmente vai ter que substituir, tá bom? É algo que já é característico desse carro de dar problema. O Vectra, esse Vectra teve na semana passada, né, que a gente fez uma revisão na parte elétrica desse carro. Tem os vídeos aí no canal aí, onde a gente fez o reparo aqui na parte de bateria, foi posicionada a bateria de forma correta, foi dada uma carga lenta, feito limpeza aqui nos terminais, foi feito o isolamento aqui do chicote da ventoinha, né? Nós também resolvemos aqui a parte de trava elétrica desse carro, foi feito reparo ali na caixa de fusível. Tem vídeo aí na semana passada, quem tiver interessado, assiste os episódios anteriores, né, que vai ficar por dentro. E agora ele trouxe então para a gente refazer a segunda parte desse carro que a gente tinha visto, que é a parte de injeção. Esse carro tem uma dificuldade de partida muito grande após ficar um longo período parado, tá? Ele vira e não pega, tá? Então a gente está analisando, vamos ver, a gente já verifica que também nessa parte já foi feito algum tipo de trabalho. A parte de eletroinjetor parece que já foi limpo e tal. Pelo menos a parte visual externa deles ali é visível que parece que foi mexida há pouco tempo, né? A junta aqui da admissão é nova, então parece que já foi removida essa parte. Enfim, cabos de vela também não tem uma aparência muito velha e por aí vai, tá? Mas lembrando, né, pessoal, trocar cabo, trocar vela, limpar bico, isso não é de fato resolver problema, né? Tem que tomar bastante cuidado, a gente já fala nesses detalhes bastante nos vídeos, né? Da diferença de você fazer uma revisão de fato, para você, por exemplo, levar na oficina só para trocar peça, né? Trocar cabo, trocar vela. E por aí vai ter uma diferença bem grande. Aqui o Flávio tá... Salve, salve. Ah, gurizão. E cadê a focinheira, Flávio? Ah, tá não. Bota aí, porque senão o pessoal vai... eu posso ficar sem que eu tô atrás da câmera, né, Flávio? Aí o pessoal diz que tá... É verdade. Isso, vai. Fala, pessoal, que eu tô usando máscara também, Flávio. Oi, tá usando, só que tá embaixo do queixo, né? É pra proteger o queixo. A gente está com esse Fiesta, gurizada. A gente queria primeiramente parabenizar o proprietário desse Fiesta, gurizada. Mas olha só, parabenizar o proprietário aí, ó, que vem efetuando as trocas de óleo de forma correta, tá? Olha aí como é que tá a limpeza desse motor, gurizada. Parece um carro 0 km, tá? Bacana.
Esse carro está com vazamento de óleo aqui na tampa de válvula, tá? E lá no retentor da seletora, lá embaixo na caixa de câmbio, que depois eu vou mostrar para vocês, tá? Aqui o Flávio já tirou a tampa de válvula, aqui já está uma junta aplicada nova, uma junta da Sabó, tá? Ó, aqui a juntinha, né? A junta que estava aqui parece que o pessoal já tinha montado com cola, tá? A gente não sabe dizer se de fato essa junta foi trocada ou se só foi tirada de admissão e montado com cola, né? Ou até mesmo tem gente que mesmo colocando a junta nova, aplica um pouco de silicone, tá? É algo, é uma prática adotada para, de certa forma, eliminar as chances de retrabalho, né? De ter vazamento novamente. A gente aqui está analisando talvez essa possibilidade, se a gente vai de fato montar somente com uma juntinha Sabó, que é uma junta de boa qualidade, ou se de fato também a gente vai fazer novamente a aplicação de silicone. Pelo que a gente analisou, a gente acredita que a gente vai adotar o procedimento de somente junta e não aplicar cola. Até porque aparentemente parece que a tampa não está empenada. A junta tem uma boa sobra aqui após a tampa, então vai ter uma boa área de aperto, né? A gente acredita que vai resolver aí o vazamento sem que seja necessário aplicar silicone, tá bom? Então é isso, vai ser isso que vai ser feito nesse carro então, né? E depois trocar o retentor da caixa lá embaixo da seletora, que depois eu mostro pra vocês. Continuando então, gurizada, aqui a gente já deu início à montagem aqui do cabeçote do Ford Ka, né? O Flávio aqui já está fazendo a instalação da bomba d'água nova, cavalete ali da termostática, vai ser trocada a válvula termostática e por aí vai, devagarzinho a gente vai montando, né? Aqui no i30 que eu mostrei pra vocês de manhã cedo do barulho da caixa, eu quero mostrar pra vocês o problema. Esse carro, na verdade, o cliente ligou pra gente, viu um vídeo no canal onde a gente troca a bucha da coluna de direção elétrica, né? É um serviço que a gente faz com uma certa frequência aqui na oficina, né? Esse carro desenvolve dois problemas. Primeiro, bucha na coluna de direção, dois problemas assim mais comuns, né? É claro que existem outros, né? E barulho lá na caixa de direção mecânica. No caso desse carro, a gente tinha comentado com o cliente, até eu fiquei de conseguir a buchinha para ele na concessionária. E aí ele mesmo comprou e tal, a buchinha tá aqui. Tá? Só que a buchinha não é o defeito, tá? A gente não vai trocar, apesar de ter folga, né, na parte elétrica aqui, a gente percebe. Mas não é esse o defeito da caixa em si, tá bom? A gente tem um defeito na caixa mecânica mesmo, né? Como esse carro não tinha vindo antes pra gente de fato diagnosticar para ver se era a bucha ali ou o defeito lá, a gente deduziu que poderia ser a bucha elétrica e assim a gente orientou o cliente, ó, compra na concessionária, sai por tanto e tal, a gente só faz a instalação, né? Mas infelizmente não é o caso desse carro aqui em específico, tá? Apesar de eu já sugerir e já recomendar para o cliente, se ele vai ficar com o carro, é de fato fazer o reparo na caixa mecânica e trocar também já a buchinha para ele ficar com esse carro mais uns 10 anos aí sem se incomodar, né? Ô Flávio, tu consegue fazer aqui para nós? Me ajuda o meu fiel escudeiro aí, ó, Flávio, na passarela. Vai, Flávio. Não, sai de novo, vem desfilando, vai lá. Ficou bonita essa tua entrada, Flávio, peraí. Vai, dá aquela jogada no cabelo e vem de novo. Vem aí! Ô pessoal, o Flávio vai mexer ali. Pior que eu tô no escuro aqui, mas enfim. Se tá ruim pra vocês, imagine pra mim, gurizada. Vai lá, Flávio, faz aí. Não precisa não, Flávio. Não, a gurizada é meio cega mesmo, ô Flávio, não esquenta. Vai lá, vai. Deu, acho que deu pra ouvir. Bom, então conforme vocês viram, é um barulho mecânico na caixa mecânica, né? E não na coluna elétrica, né? Então, pra quem não sabe, esse carro tem direção elétrica, né? Então aqui atrás do volante a gente tem um motor, né, que roda, que faz o volante girar, e a caixa lá a caixa de direção em si desse carro ela é uma caixa tecnicamente comum, né? Então deu problema lá na caixa, tá? A gente já passou o orçamento para o cliente das possíveis causas desse problema, tá? De momento ele não vai poder fazer, até porque a filha dele, que é que anda com o carro, vai precisar do carro para hoje, enfim. E talvez eles estão até pensando em vender o carro, enfim, não sei, tá? Mas de qualquer jeito, nosso diagnóstico foi feito, né? A gente avaliou e tal, o que precisa ser feito. A gente recomenda fazer a remoção da caixa, né? A gente faz esse reparo aqui na oficina também. E analisar, né? Se dá pra arrumar a caixa, trocar ali e por aí vai, né? Mas aí, se o cliente for fazer esse serviço com a gente futuramente, aí eu filmo pra vocês e mostro esse procedimento também aí, tá, gurizada? Mas é isso aí. E é isso aí, só pra deixar registrado ali. O Flávio aqui segue na montagem.
A montagem. Ah, eu não gosto de ficar me gravando, não. Ah, não gosta, Flávio? Não, fico intimidado. O Flávio não quer mais aparecer nas filmagens, gurizada. A gente ficou... Diz que começou a aparecer tudo quanto é parente agora, né, Flávio? Diz que... Agora vai lá em casa pedir pro cara arrumar o carro. Agora diz que o Flávio tá... O Flávio agora diz que tá ficando famoso, gurizada. Aí começou tudo quanto é parente aparecer agora, ó. Pedir coisa Diz que até parente dos Estados Unidos apareceu. Eu nem sabia que tinha parente por lá. Diz que até já estão ligando pra ele aí, de ajuda e tal. Diz que ficou famoso, guri. É a vida de celebridade, é isso aí mesmo, Flávio. Tem que se acostumar, cara. Vai começar a pedir dinheiro emprestado. Ah, tá doido? Não, diz que quem trabalha na Cartec ganha bem, né? Ganha mesmo. Ai, ó, viu? Ai, ai. Ô, Flávio, uma coisa daí dizer pra ti, tem sempre fingir de morto, Flávio, que daí os outros não tentam te matar, tá? É verdade, né? É, filho, não mostra que tu tá muito vivo, não, Flávio, que senão os caras vão tentar te derrubar logo, tá? Tá bom. Tem que sempre fingir de morto. Tá, obrigado pelo conselho. É, tá. Mais uma dica da carteira. Vamos à luta, pessoal, em nome de Jesus. E eu tô lá no Vectra grudado lá, ó. Esse Vectra aqui, ó, gurizado, o que que acontece? Ele... precisa fazer uma revisão de injeção, né? A gente já havia falado com o cliente na semana passada. Só que ele também está vendendo esse carro, né? Então, tecnicamente ele não quer investir muito nessa parte aqui e tal. Então, enfim, a gente fez o diagnóstico desse carro. Tem vários itens a ser revisados aqui na parte de injeção eletrônica e tal. Então, de imediato, o que a gente vai fazer? A gente vai arrumar lá a parte de painel desse carro, que ele não está marcando o velocímetro e nem o contragiros, tá? Não está funcionando. O cliente já falou que já levou numa auto elétrica e foi trocado 2 painéis já e não resolveu, né? Então esse detalhe a gente ficou de ver da outra vez, só que como a outra manutenção de certa forma foi um pouco mais complexa do que a gente estava imaginando, a gente deixou essa parte de painel para uma segunda etapa, que é essa, né? Então nessa segunda etapa a gente vai fazer essa parte de painel e trocar o freio de mão, que depois eu vou mostrar para vocês ali que está quebrado, né? E depois futuramente, talvez se o cliente de fato for ficar com o carro, a gente vai arrumar ali a parte da injeção. Tigrada, velho, aqui ó, no Ford K. A carcaça aqui, ó. Carcaça da válvula termostática e termostática já montado. Bomba d'água nova já instalada. Aqui na carcaça da termostática, tanto na carcaça da termostática quanto na bomba d'água, a gente teve que passar um fiozinho de silicone, tá? Devido a uma corrosãozinha que já tinha na parede. Então, a gente já fez para de certa forma evitar problemas futuros aí, beleza? Então, bomba d'água nova instalada, termostática nova também instalada. Beleza? Agora eu quero mostrar pra vocês aqui no Fiesta aquele carro de manhã que eu mostrei pra vocês do vazamento da tampa de válvula, né? E aqui acabou de chegar o retetor, ó. Esse retetor aqui a gente tá trocando, que tá vazando ali no pino do trambulador, da seletora, né? Do câmbio manual, tá? Aqui já tá o retentor novo, pela Sabó, tá? Já veio o retetor. Vem aqui o guarda-pó novinho também. A gente vai fazer a instalação. Quero mostrar pra vocês onde é que vai ali, ó. E aí, Jogos, tudo bom? Quer aparecer no vídeo da Cartec? Tá famoso, já apareceu no outro já esses dias. Ó. Aqui então a gente tira. Tem uma proteção, depois de montado eu mostro pra vocês, tá? Então onde estava vazando óleo aqui, era também nesse retentor. Beleza? Então a gente vai trocar o retentor, instalar e vir montando de novo aqui. Depois quando estiver pronto, se possível, vou mostrar pra vocês como é que é aí. Agora melhorou a imagem, né, gurizada? Tá? E também, quer ver? Quero mostrar pra vocês um detalhe. Até porque às vezes vai ter gente que vai falar bem assim, né? Ué, mas o vazamento era na tampa de válvula ou era na caixa? Vai ter os psicopatas, né? Que às vezes vai falar. Então, para os psicopatas, a gente já vai pegar e mostrar. Vamos deitar lá embaixo e mostrar pra vocês que tinha vazamento tanto na tampa de válvula como no câmbio. E esse cliente aqui, pessoal, ele não gosta de vazamento, tá? Então por isso que a gente já resolveu os dois. Ó, vocês estão vendo que tá melado aqui, ó, nesse parafuso. E ó, ali também, ó, ele tá melado. Pois é, tava vindo lá de cima, pessoal. Ó, por aqui eu acho que agora vai dar pra vocês verem bem, ó. A câmera é meio grande, pessoal, não vou conseguir colocar ela aqui dentro. Mas vamos tentar, vamos fazer uma forcita aqui. Ó, então é isso, ó. Ó, isso aí, ó, esse brilhoso que vocês estão vendo é tudo de óleo que escorria lá da tampa de válvula. Ó, aqui também, ó, vinha lá de cima lá, ó. Não sei se vai dar pra vocês ver. Eu vou tirar o zoom, vou clarear aqui, ó. Vocês olham bem no centro da imagem, aí vocês vão ver a mancha de óleo.
Com certeza vocês já viram, né? Que vocês não são cegos, né, gurizada? O cego aqui é eu. Ó lá, ó. Ó, tá vendo? Aqui eu tô melado de óleo, ó. Ó, beleza, tigrada? Então é isso, esse olhinho tava vindo lá da tampa de válvula, tá? Que tava vazando, a gente testou com a máquina de fumaça, né? E também aqui na caixa de câmbio também vazava ali pelo retetor, beleza? Então, já vamos resolver aí esses dois vazamentos aí pra ficar show de bola. E aí, gurizada, finalizando o dia de hoje então, pessoal, a Master finalmente ficou pronta, tá? Esse carro então, o que foi feito? Nós fizemos a instalação aí de lâmpada super branca no farol de baixo, tá? Foi feita a instalação de xenon no milha, tá? E feito reparo no chicote do sensor de velocidade, que estava em curto, tá? Resolvido essa parte, esse carro não marcava a velocidade. O ar-condicionado não funciona, né? Foi feita aí a aplicação aí de gás, juntamente com o selante e tal. Eu já expliquei em alguns vídeos anteriores aí o procedimento e tal. Enfim, tá? É um reparo tecnicamente pra gente ganhar um tempo aí, né? Obviamente a gente passou o orçamento pro cliente para de fato resolver, tá? De forma definitiva. Mas a situação no momento está complicada para todo mundo, então tinha essa outra possibilidade, que é uma chance também de certa forma ficar bacana. Então a gente fez a carga de gás com selante, né? O cliente está ciente de todos os detalhes aí, né? Então esse carro aqui entra na revisão para amanhã, já estão aqui as peças, né? Vai ser feito aí a regulagem de válvula e por aí vai, revisão de injeção, já estão algumas peças aqui, né? O Fiesta aqui ficou pronto, só falta amanhã descer ele do cavalete, tirar do cavalete e tal. Depois eu mostro para vocês como é que ficou aqui. Falta só montar a capa ali, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês como é que ficou. Vou ligar a luz aqui, gurizada. O Flávio já desligou o disjuntor, vamos ligar. Pronto, vamos lá. Ó, não sei como é que ficou aí, ó, mas ó, já tá montado, né? E aí agora a gente encaixar aqui a capa e a gente dá uma volta com o carro, colocar o óleo no câmbio de volta, completar se for necessário e por aí vai, né? Entrou também esse Gol para amanhã. Esse Gol, o cliente acompanha nossos vídeos, tá? Ele vem se queixando de alguns vazamentos aí no sistema de arrefecimento, tá? Ele chegou aqui, fez o teste para ele, a gente colocou o scanner e tal. O carro tá... Enfim, a gente viu alguns detalhes, mas o primeiro passo aqui é fazer sangria do sistema, que tinha bastante ar no sistema. E aí vamos sangrar, vou liberar para ele andar e a gente vai monitorando para ver o que acontece a partir daí, né? Mas talvez tenha algum mistério aí que mais pra frente, se de fato tiver alguma coisa além dessas entradas de ar que a gente verificou, né? Que vai ser removido esse ar, né? Mas o ar entrou de alguma forma, né? Ou por não foi sangrado quando foi feita manutenção, né? Ou de certa forma tem alguma coisa que está fazendo entrar ar no sistema de arrefecimento, beleza? Mas aí a gente vai fazer um trabalho mais investigativo mais pra frente um pouco mesmo. Hoje o carro ficou aqui só pra fazer sangria e a gente entregar amanhã no primeiro horário pro cliente mesmo, tá? O Vectra aqui, eu tô ainda trocando ali a alavanca do freio de mão. Amanhã talvez a gente vai tirar painel para tá dando uma analisada e tal, né? A parte ali de painel, do velocímetro, contra-giro e essas coisas, tá? Eu tenho que ver bem certinho com o cliente, que esses detalhes de elétrica ele já levou em algumas oficinas, já foi trocado o painel 2 vezes, que ele me falou, mas não resolveu, né? Algum detalhezinho de elétrica ali a gente resolve, tem capacidade para isso. Porém, para a oficina, defeito eletrônico assim não é muito interessante, porque a gente perde muito tempo e perde muitas horas, né? Por exemplo, eu perco 4 horas aqui, por exemplo, para ganhar um valor X, né? E 4 horas eu faço uma revisão ali no Sandero, eu ganho 4 vezes mais, tá? Então não é a gente querer ser, como se diz assim, é uma empresa, né? Então a gente depende de números, obviamente, né? É claro que para mim fazer a revisão do Sandero, o meu conhecimento é nível 10, por exemplo. E para mim resolver esse problema aqui do Vectra, o meu conhecimento tem que ser nível 1000. Ou seja, eu preciso muito mais de profissional aqui do que eu preciso de um profissional ali. Porém, ali eu ganho mais dinheiro do que aqui, vocês estão entendendo? Obviamente essa manutenção do painel seria interessante caso o cliente teria aprovado a parte de revisão básica desse carro, né? A parte de injeção, né? Como ele de momento não vai poder fazer, eu vou analisar ainda se de fato vai ser viável financeiramente para a oficina a gente fazer somente a parte do BO mesmo, que ele já tentou resolver em outras oficinas. Porque a parte da injeção aqui, por exemplo, eu resolvo o painel
E essa parte aqui, tecnicamente, o cliente não vai talvez encontrar dificuldade em fazer em outra empresa, né? Então para nós fica meio que ruim pra gente, né? Porque a gente poderia fazer um serviço de forma completa e tecnicamente vai ficar só com a parte mais complexa, que tecnicamente não vai render tanto pra gente, né? Mas são detalhes da vida de oficina, né, pessoal? A gente tá aqui pra fazer o nosso trabalho, obviamente, e aí é isso, né? Então é isso, encerrando o vídeo de hoje aí, muito obrigado a todos vocês pelo carinho, pelo apoio. Perdão aí se o vídeo faltou alguma coisa, né? Mas é que tem dia, pessoal, que infelizmente a gente tá tão corrido que a gente não consegue se dedicar legal pros vídeos e tal. Mas é isso aí, show de bola, tá bom, pelo menos alguma coisa a gente tá postando pra vocês acompanhar. E é isso aí, ó, hoje já comecei a organizar os meus certificados. Olha aí, ó, tá tudo aqui, ó. Tá, e aí amanhã a gente já vai pendurar aqui na parede. E é isso aí, devagarzinho a gente vai organizando a oficina pra ficar como é que era a nossa outra lá. Tá bom? Então é isso aí, gurizada, beijão no coração de vocês e até o vídeo de amanhã. Valeu!